A Associação do Bairro Cidade Alta dá início amanhã ao campeonato de interbairros. Estamos aqui com o Maicon, que ele vem dar um pouco mais de informações para nós sobre esse evento. Olá, Marcelino, boa tarde a todos do SBT, Canal 8, Rolim de Moura. Uma satisfação mais uma vez estar aqui com vocês e convidar a galera amanhã, às 7 horas da noite, no ginásio Lino Passo, começa o grande campeonato Interbairros organizado pela Associação de Moradores do Bairro Cidade Alta. E nós estamos aqui para convidar vocês. Venham nos prestigiar amanhã, às 7 horas da noite, teremos uma abertura com a Escolinha do Professor Zanetti, sub-10, contra a Escolinha do Professor Charles, Cidade Alta, sub-10, às 7 horas da noite. E depois teremos 4 jogos, Marcelino. Teremos Marlene Lira e Bom Jardim feminino, tá? E depois nós teremos também Jequitibá e Cidade Alta Agrônomo, São Cristóvão e Olímpico A, Coab e Boa Esperança e Boa Esperança A. São os jogos de amanhã. Deu 16 equipes masculina, 8 equipes feminina, e nós, Associação de Moradores do Bairro Cidade Alta, tem a honra de receber todos vocês lá conosco amanhã à noite. Será bem bacana, amanhã é a abertura, e convidamos vocês para estar lá conosco amanhã, a partir das 7 horas da noite, no ginásio Ninho do Pássaro.